E nesta manhã, eu gostava de... vou repetir coisas que já disse, coisas que os irmãos sabem, mas nunca é demais nós ouvirmos aquilo que nós já sabemos e trazer à nossa lembrança, à nossa memória, coisas que sabemos e que por vezes no nosso dia-a-dia nós não vivemos. Isto acontece com todas as pessoas. Há coisas que nós sabemos, são a realidade, mas depois... por circunstâncias da vida, nós não colocamos isso em prática. E às vezes são coisas até que já colocámos em prática no passado, vimos que deu resultado no passado, e no presente nós, por um motivo ou por outro, deixámos de praticar. Uma das coisas que nós precisamos saber, e eu espero nesta manhã, se os irmãos não apanharem mais nada, e eu sei que vão apanhar e sei que vão guardar no vosso coração muito mais que aquilo que eu vou dizer agora. Mas há uma coisa que nós precisamos saber. Nós nascemos para a realeza. Eu volto a repetir. Nós nascemos para a realeza. Nós não somos uns quaisquer. Nós não somos uns jezinhos que andamos por aqui. Nós somos realeza. Pertencemos à família real. Diga lá comigo, eu pertenço à família real. Há uma expressão que eu utilizo algumas vezes, os irmãos já ouviram também, que nós não temos futuro no nosso passado. É uma expressão que eu uso. E esta semana eu estava a pensar nesta expressão e Deus trouxe ao meu coração algo diferente. No nosso passado, nosso passado, nós não temos futuro. Mas quando nós estamos em Cristo, todo o nosso futuro está baseado no nosso passado. Porque nós estamos em Cristo e no passado, Cristo alcançou para nós um futuro glorioso. Então, os dias que estão diante de nós são dias fantásticos. Eu estava nesta semana a pensar... das circunstâncias, quando nós ouvimos as notícias, são dias conturbados, são dias complicados, toda a gente sabe, toda a gente ouve falar disso, mas nesta manhã nós precisamos de entender que quando Cristo veio, Ele alcançou a vitória sobre todos esses dias. Todos os dias de depressão, todos os dias de angústia, todos os dias de crise, todos os dias de escuridão, todos os dias de trevas, todos os dias de morte, todos os dias de doenças, todos os dias de enfermidade, todos os dias de abatimento, todos os dias em que as pessoas não sabem o que fazer, Ele já alcançou a vitória sobre todos esses dias. E porque Ele alcançou a vitória sobre todos esses dias, nós temos agora a garantia que a cada dia é um dia novo para nós. Está garantido, ouça bem, está garantido que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Ou seja, no tempo em que nós choramos, Deus está a trabalhar em nosso favor para que a alegria nos alcance pela manhã. Cada dia é o dia que o Senhor fez para nós nos alegrarmos e regozijarmos nele. Então, quando nós nos levantamos, pode até acontecer que, sem motivo aparente, nós nos levantemos tristes, nós nos levantemos com vontade de nos voltar a deitar, porque não queremos enfrentar esse dia, e não olhem para mim assim, está bem? Porque eu sei que é comigo e é convosco também, certo? Há dias, meus irmãos, que parece que nada funciona, parece que nada dá certo, parece que tudo aquilo que nós queremos de Deus não funciona para nós, só funciona para os outros. Parece que as nossas orações batem no teto, é um teto de bronze que a nossa oração chega ali e faz ricochete, volta para nós, em que nos sentimos secos, sentimos-nos vazios, sentimos-nos sozinhos, sentimos-nos abandonados, sentimos-nos desprezados, mas nós precisamos de entender nesses dias que Deus está do nosso lado. Amém. E diga comigo, se Deus é por mim, quem é que pode ser contra mim? Amém.
Então, nós temos a garantia do nosso lado que nenhuma arma, nenhuma ferramenta, nenhum inimigo, nenhum adversário que se levantar contra nós pode prevalecer. E isto porquê? Porque nós somos realeza. E não somos uma realeza qualquer, nós somos a realeza do céu. A realeza que governa, a realeza que domina, a realeza, isso bem, aquela realeza que declarou que todas as coisas estão debaixo dos nossos pés. Então, nós precisamos de colocar isto no nosso coração. Nós já falámos e temos vindo a falar ultimamente que o facto de nós estarmos em Cristo, isso garante para nós uma segurança tal, né, que nem a morte, nem a vida, nem o futuro, nem o passado, nem a altura, nem a profundidade, absolutamente nada nos pode separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Nós estamos em Cristo. E porque nós estamos em Cristo, então nós vivemos como Ele viveu. Eu volto a repetir. Porque nós estamos em Cristo, nós vivemos como Ele viveu. A vida que nós vivemos na carne, diz o apóstolo Paulo, não vivemos mais nós. É Cristo em nós. Por isso, nós podemos declarar nesta manhã que o tempo do cansaço acabou. Agora é tempo de glória. Nós podemos declarar nesta manhã que o tempo da seca acabou. Agora é tempo de chuva. Nós podemos declarar nesta manhã que o tempo da doença acabou. Agora é tempo de saúde. Nós podemos declarar nesta manhã que o tempo da fragilidade acabou. Agora é tempo de fortaleza. Amém. Será que eu posso ouvir aí uns aménes fortes? Nós podemos declarar nesta manhã que o tempo da noite acabou, agora é dia claro. O sol brilha na nossa vida. Porque a luz, que é Jesus, habita em nós. E a luz e as trevas são incompatíveis. Quando as trevas chegam ao lugar da luz, as trevas eclipsam-se. E quando a luz chega ao lugar das trevas, deixa de haver trevas. Certo? Então, Jesus, que é a luz, habita em nós. Uau! Então, tudo que é trevas na nossa vida, desaparece. E nós precisamos de aprender a viver com isto no nosso dia-a-dia. Sabendo que, assim como Ele é luz, nós também somos luz. Por isso, se alguma coisa existe na nossa vida e no nosso corpo que não transparece essa luz, hoje é dia de ponto final. E eu vou dizer, ponto final, parágrafo. Sabe o que aqui significa? Muda de tema. Se havia doença, ponto final. E fazemos o parágrafo. E agora começa a saúde. Começa a abundância, começa o gozo, começa o entusiasmo, e obrigado pelo vosso entusiasmo nesta manhã. Começa o tempo de vitória, porque a circunstância da nossa vida acaba hoje. Hoje. Não é amanhã, é hoje. Ah, pastor Paulo, mas pastor Paulo não sabe os problemas. Não sei, nem quero saber. Sabe porquê? Porque se eu sei os problemas que os irmãos atravessam, corro o risco de algum dia, quando estiver a ministrar a palavra de Deus, os irmãos dizerem aquilo que o pastor está a dizer é porque ele sabe a minha vida. E assim, se eu não sei, aquilo que eu digo foi Deus que diz, e se é para si, diga, é mesmo só para mim hoje. Então, é muito importante nós percebermos no nosso coração que nós já fomos abençoados. Há duas coisas que nós precisamos saber. Eu já disse isto, já repeti isto dezenas de vezes, mas eu vou continuar a repetir, porque é muito importante nós percebermos isto na nossa vida para nós podermos desfrutar da grandeza destas bênçãos de Deus sobre nós. É tão importante nós relembrarmos isto. O Evangelho, e o Evangelho que nós pregamos não é o Evangelho da morte,
que está baseado na lei, mas é o Evangelho da vida que está baseado na graça. E o Evangelho que nós pregamos é o Evangelho que tem duas facetas. Ele está baseado no único fundamento, que é Jesus. É o único fundamento do Evangelho que nós pregamos. Mas ele tem duas facetas. Tem o lado da pessoa de Jesus e o lado dos princípios de Jesus. Há muito cristão que quando recebe Jesus na sua vida, fica, uau! Agora eu tenho Jesus na minha vida, agora é um tempo de vitória, agora é um tempo de alegria. Inclusive, nós pastores, muitas vezes, quando estamos tão entusiasmados pelo facto de alguém receber Jesus, não nos sabemos expressar e começamos a declarar os seus problemas acabaram, as suas dificuldades acabaram. Não acabaram nada. Porque se eu recebo Jesus, vamos supor que eu tenho dívidas, e eu recebo Jesus hoje, as minhas dívidas continuam, não acabaram. Certo? Se o irmão tem problemas e recebe Jesus hoje, os seus problemas não acabam porque recebe Jesus. O irmão continua com problemas, mas o facto de ter Jesus na sua vida vai trazer à sua vida a sabedoria de Deus, que lhe dá a capacidade de ser bem um bom gestor para pagar essas dívidas, para acabar com esses problemas, porque Jesus é o Senhor da sabedoria. E quando nós o recebemos na nossa vida, parece que tudo muda, sabe? Mas na realidade aquilo que muda é o nosso interior. Quando recebemos Jesus, o nosso interior muda. Mas o facto do nosso interior mudar não significa que todos os problemas estão resolvidos. O interior mudou. Mas as circunstâncias à nossa volta continuam a manter-se. Então, quando nós recebemos a pessoa de Jesus, diga comigo, quando eu recebo a pessoa de Jesus, eu fico preparado para a eternidade. Amém. É a garantia que nós temos. Quando recebemos Jesus, a garantia que temos é que nós recebemos vida eterna. Diga lá comigo, vida eterna. Então, quando nós recebemos a pessoa de Jesus, nós ficamos preparados para a eternidade. Mas quando nós aplicamos os princípios de Jesus, escute com ouvidos de ouvir, nós ficamos preparados para viver, ou como viver, aqui na terra. A pessoa de Jesus garante-nos a vida eterna. Os princípios de Jesus garantem-nos uma vida boa aqui na terra. Porquê? Porque nos preparam para nós podermos viver na terra como Ele viveu. Eu volto a repetir, como Ele viveu. A pessoa de Jesus cria a nossa paz. Andávamos conturbados, carregando o nosso pecado, debaixo de pressão, debaixo de um pai que era mau pagador. Nós vivíamos debaixo de uma influência demoníaca. Antes de termos Jesus, então nós não tínhamos paz, nós não tínhamos segurança, nós andávamos inquietos. Porquê? Porque o nosso interior estava numa constante revolução. Mas quando recebemos a pessoa de Jesus, nós recebemos a sua paz. Mas quando nós aplicamos os princípios de Jesus, nós recebemos a sua prosperidade. E há uma grande diferença nisto. Ah, eu agora tenho Jesus na minha vida, olha, seja o que Deus quiser. Não, não, não é seja o que Deus quiser. Quando nós recebemos Jesus, o que Deus quer está implantado em nós. E agora nós precisamos tomar decisões. Somos nós que determinamos aquilo que nós vamos fazer. Somos nós. As determinações são nossas. E se nós determinamos aplicar os princípios de Jesus, escute isto com ouvidos de ouvir. Se nós determinamos aplicar os princípios de Jesus, nós já sabemos qual é o fim.
porque os princípios dele garantem a nossa prosperidade. Amém. Quando nós recebemos a pessoa de Jesus, nós recebemos em nós a natureza de Deus. E que coisa extraordinária! Deus, excelso, tremendo, poderoso, santo, justo, grandioso, glorioso, ele vem e ele habita em nós. Mas quando nós, escute bem, aplicamos os princípios de Jesus, então a nossa conduta muda. O Deus que nós recebemos, a sua grandeza, a sua glória, a sua justiça, a sua santidade, a sua majestade, o seu triunfo, a sua vitória, que agora habita em nós, leva-nos a viver como Ele. Por isso é que a Bíblia diz, aquele que diz que está em Cristo Jesus, e eu pergunto nesta manhã, quem é que diz nesta manhã aqui que está em Cristo Jesus? Quem é que diz nesta manhã, nesta tarde, nesta noite, nesta madrugada, onde quer que seja, que está em Cristo Jesus, levante lá o braço. Eu já vi, muito obrigado, pode baixar. Hã? Quem está em Cristo Jesus, anda como ele andou, ou seja, tem a sua natureza e agora aplica os seus princípios. E quando nós aplicamos os seus princípios, então nós já sabemos o resultado, irmãos. Porque a pessoa de Jesus fala-nos da experiência com Deus. Há uma experiência que nós temos com Deus. Eu recebi Jesus, eu estava abatido, algo extraordinário aconteceu na minha vida. É a experiência que nós temos com Deus quando nós recebemos a pessoa de Jesus. Mas quando nós aplicamos os princípios de Jesus, nós falamos da habilidade que Deus nos dá, a habilidade que nós aprendemos a viver como ele viveu. Isto faz toda a diferença. Toda a diferença. Por isso é que quando nós falhamos ou quando nós pecamos, nós ficamos tristes. Nós ficamos abatidos. E nós ficamos tristes e abatidos porquê? É porque esse pecado nos vai condenar? Não. Esse pecado já está perdoado. Muito antes do irmão pecar e muito antes do irmão pedir perdão, já está perdoado. Os irmãos sabem qual é o princípio? No útero, ou no ventre, vamos dizer assim, de Maria, Jesus foi feito carne. Mas na cruz, Jesus foi feito pecado. Eu repito, lá no útero de Maria, o Deus, Jesus, fez carne. Mas na cruz, o Deus Santo, Jesus, fez pecado. E depois de tudo aquilo que se gerou à sua volta, porque falar da crucificação é algo de extraordinário que deve fervilhar aqui dentro de nós, irmãos. Porque ele amou-nos. Quando nós éramos uns miseráveis, uns pecadores, uns iníquos, uns ímpios, longe de Deus, não queríamos nada com Deus, ele amou-nos. E ainda tomou o nosso pecado. Ele apanhou todo o nosso pecado. E na cruz ele é feito. Ele não carregou, ouça bem, na cruz Jesus não carregou o nosso pecado. Na cruz Jesus foi feito pecado. O meu, o seu, ele foi feito. Mas algum tempo ali naquela cruz ele declarou, está consumado. Uau! Uau! É minha oração que cada um de nós possa perceber isto. Está consumado. O meu pecado, o seu pecado, os que nos lembramos e os que não nos lembramos, estão perdoados. Ouviu bem? Os que pedimos perdão e os que não pedimos perdão estão perdoados.
Ele já perdoou. Ele já pagou. Ele já verteu o seu precioso sangue. Aleluia. E esse sangue nos purifica de todo o pecado. Por isso eu disse há pouco que esta semana Deus mudou um bocadinho o meu vocabulário, porque eu dizia muitas vezes que não há futuro no nosso passado, e Deus acrescentou, no meu passado, no seu passado, não há futuro, sem dúvida. Nós olhamos em frente. Mas, quando nós estamos em Cristo Jesus, o nosso futuro está baseado no nosso passado. E o nosso passado está consumado nesta expressão que Ele disse. Ele declarou, está consumado. Não apenas recebemos a pessoa, mas nós recebemos o princípio. Não apenas a pessoa é santa, nós somos santos. Não apenas a pessoa é justa, nós somos justos. Não... Uau! Uau! Aí eu vou dizer, às vezes eu fico assim um bocadinho limitado. Não apenas a pessoa é Deus, nós somos feitos. Nós somos feitos? Ah, temos vergonha de dizer, não é? Sabe porquê? Porque ainda não interiorizamos que nós somos realeza. Filho de cão é cão, filho de gato é gato, filho do homem é homem, filho de Deus é o quê? Quando Jesus declarava que era o Filho de Deus, o que é que as pessoas diziam? Olha, Ele mesmo se faz Deus. Deus vive em nós. Ouça bem, Deus vive em nós. E onde é que Deus vive? É no nosso espírito. E se nós somos luz, está declarado, Ele é o Pai das luzes. Ele é, ouça bem, Ele é o Pai das luzes. Por isso é que está escrito lá no Salmo 8, que é o homem mortal para que te lembres dele. Pouco menor fizeste do que Deus. Aleluia. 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 Ouça bem, aleluia. Aleluia. A pessoa de Jesus, ouça bem, a pessoa de Jesus tem um envolvimento com o Rei, tem um envolvimento com este Deus, tem um envolvimento com este que está sentado no trono, e a Bíblia nos diz que na sua mão está o cetro, e o cetro está na sua mão para todo sempre. O que é que isto significa? A autoridade, o domínio, o poder, a glória, a majestade, a vida, ouça, está na sua mão para todo sempre, e Ele está sentado lá no trono. Mas quando nós aplicamos os princípios de Jesus, então tem a ver com o seu reino, com aquilo, com as suas instruções, com as suas ordens. Podemos dizer com as leis de Deus, não as leis lá dos 10 mandamentos, mas as leis, as instruções, aquilo que Deus nos diz, tem a ver com o reino. Por isso é que o reino de Deus não é comida nem bebida, mas é alegria e gozo no Senhor Santo Espírito que vive em nós. E por isso é que há tanto cristão cabisbaixo. Porque só pensa na comida, só pensa na bebida, só pensa no seu bem-estar material e humano e esquece os princípios do reino. Fica mais cheio do vinho do que do Espírito. E quando eu estou a falar de vinho, não estou a dizer que são bêbados, hein? Mas é, fica mais, vem do, mais cheio do natural do que do espiritual. Esquecendo-se que é o espiritual que governa o natural. Diga comigo, é o espiritual que governa o natural. O espiritual, ouça bem, o espiritual é muito, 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 muito mais verdadeiro do que o natural. O natural para nós parece-nos o real. Mas a realidade não transforma ninguém. E a verdade transforma a vida de cada um de nós. Por isso é que quando Jesus veio e se ofereceu a si mesmo para declarar, eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância, Jesus não veio dizer, vocês vão conhecer a realidade. Jesus disse, vocês vão conhecer a verdade, e a verdade é que garante essa vida e vida em abundância. A realidade transforma-se com a verdade.
Por isso, o apóstolo Paulo, quando está a escrever à igreja lá em Roma, ele está a dizer para eles: eu rogo-vos, irmãos, oh, com todas as minhas entranhas, com todas as minhas forças, com tudo que há em mim, eu rogo-vos que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. E, meus irmãos, isto implica disciplina. E a disciplina é diferente do hábito. Há muitas coisas que nós fazemos porque são hábito fazer. E nós fazemos e não nos custam porque são hábito. Alô? O hábito não custa. Eu costumo usar algumas vezes esta ilustração, é muito antiga, se calhar os irmãos já ouviram, porque algumas vezes eu a uso. Mas quando eu casei, nós fomos viver para um lugar da cidade totalmente diferente do lugar onde eu vivi antes de estar casado. E muitas vezes, depois dos cultos, eu vinha com a minha mulher e o hábito levava-me a virar para o lugar onde eu vivia. É o hábito. Eu tive que criar a disciplina de me dirigir para a minha casa e não para a casa dos meus pais. Na nossa vida, nós temos coisas que nós fazemos. É um hábito. Fazemos e nem pensamos. Certo? Mas quando nós estamos no reino de Deus, o reino de Deus exige de nós disciplina, até que a disciplina crie o hábito. Quando nós estamos na igreja, a minha oração é que haja disciplina em todos aqueles que vêm à igreja. Porque eu sei que não é fácil levantar ao domingo de manhã para estar aqui. Não é fácil ir escolher a melhor roupinha, a roupa de domingo. Durante a semana andamos de ganga, andamos assim, andamos... É, o domingo também podemos andar de ganga, não é? Mas nós escolhemos a melhor roupa para nos apresentarmos aqui. Aquela roupinha lavada, na véspera, pelo menos a experiência que eu tenho. Na véspera eu gasto tanto tempo a passar as minhas camisas que os irmãos não imaginam. Uau, porque é camisa de domingo. Até minha mulher diz: oh, homem, estás há mais de uma hora a passar a camisa. Olha que ninguém liga a isso, homem. Mas ligo eu. Agora estou a ser o eco. Os irmãos percebem, porque é necessário disciplina. É necessário disciplina domingo de manhã, levantar-nos para vir à igreja. É necessário disciplina para nós chegarmos a horas. Os irmãos sabem uma coisa. Muito cristão chega atrasado à igreja. Eu não estou a mandar nenhuma charutada aos irmãos, nem a quem me está a ouvir. Não estou, não. Mas hoje só estou a dizer que nós, muitas vezes, com Deus, criamos hábitos diferentes daqueles que nós criamos com o homem. Porque há pessoas que, se chegassem atrasados ao trabalho todos os dias, como chegam atrasados à igreja, o que é que seria? Um dia chegavam ao trabalho e o patrão dizia: tu chegas tão atrasado que eu até me esqueci que tu eras meu empregado. Estás dispensado. Mas à igreja, porque é o Senhor. Ai, hoje é domingo, vou dormir mais meia horinha. Eu sei que os irmãos não fazem isso, mas sabe, não há aquele horário, não há aquele compromisso de picar o ponto. Então, chegar atrasado ou não chegar, não faz mal. Faz mal, faz, porque Deus olha para a atitude do nosso coração. Por isso é que algumas vezes, quando nós estamos no meio da aflição, o socorro chega atrasado. Porque aquilo que nós semeamos é aquilo que nós colhemos. Dê agora um toquezinho ao irmão que está ao seu lado e eu tenho a certeza que é para ti que o pastor está a falar. Alô? Alô?
Certo? Se para assumir um compromisso que nós temos com o Senhor, com o Rei, agora nós estamos a falar do Rei, o compromisso que nós temos para estar com o Rei, nós que somos a realeza, é, não faz mal. Deixa andar, não faz mal. O Senhor compreende. Quando tu estás aflito, o Senhor também compreende. Está escrito lá que vamos clamar pela sabedoria. E está escrito lá em Provérbios 1, e a sabedoria dirá, porque não prestaste atenção ao meu aviso, agora vou rir-me. Alô? Eu não sei se os irmãos fazem como eu, mas há ocasiões na minha vida em que o aperto é tão grande que eu chego à presença e digo, ó Deus, apressa-te. Apressa-te, Senhor. Isto é quando eu estou compenetrado e cheio da minha religião. Apressa-te, Senhor. Mas há outras ocasiões que eu não tenho tempo a vestir a capa da religião. Eu digo, ó Senhor, põe, dá corda aos patins e vem depressa. Acelera, acelera, Senhor. Nós já fomos abençoados. Escute bem, nós já fomos abençoados. Agora precisamos de aplicar estes princípios na nossa vida. Quando nós aplicamos os princípios na nossa vida, aí há um princípio que é fundamental para nós podermos desfrutar das bênçãos de Deus. É o princípio do perdão. Foi assim que todas as coisas começaram para nós. Creio que foi a semana passada que eu dei o exemplo de Jesus, ou dizemos nós Jesus, mas foi uma parábola que Jesus utilizou, que o pastor deixa as 99 no aprisco e vai à procura da ovelha perdida. E quando ele vai à procura da ovelha perdida, a ovelha perdida não faz nada. A única coisa que a ovelha perdida está a fazer é mé, mé, mé. E quando o pastor chega, diz, agora precisavas, era de uma boa quebra. Não, ele chega, agarra na ovelha, mé, e mete a ovelha nos ombros, leva a ovelha para casa, põe a ovelha no aprisco. A ovelha pede perdão? Mé. A ovelha diz alguma coisa? Mé. Ela chega lá e é colocada e o pastor diz, vou chamar os meus amigos, porque esta ovelha estava perdida e foi encontrada. A ovelha não fez nada, mas foi perdoada. Alô? Assim acontece conosco. Nós precisamos de entender isto. Jesus perdoou-nos antes de nós pedirmos perdão. Jesus perdoou-nos antes de nós reconhecermos que éramos pecadores. Alô? Certo? Ele perdoou-nos ainda antes de nós sermos feitos carne. Ele perdoou-nos. Muito antes de nós o conhecermos, Ele perdoou-nos. E eu gosto tanto, irmão, daquela expressão de Jesus lá na cruz. É uma expressão que ele utiliza por causa do povo judeu. Porque quando eles vinham ao sacerdote e entregavam lá o animalzinho para ser sacrificado, eles tinham que se relembrar de todos os pecados que eles cometiam para que esses pecados fossem transferidos para o animal. Escute bem. E aqueles que eles não se lembravam, são os tais omissos, pecado de omissão, também era transferido. Para quê? Para que a pureza do animal fosse transferida para o pecador. Quem estava a ser julgado não era o animal. Quem estava a ser julgado era o ofertante, vamos dizer assim. Quando Jesus veio, nós também que estávamos a ser julgados, ele foi feito pecado por nós. E na cruz, irmãos, lembram-se, Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Ou seja, aqueles pecados que nós nem sabemos que são pecado, também foram perdoados. Será que eu posso ouvir assim, uau! Amém! Diga lá, esta é para mim, uau! Porque eu não faço com pecado sabendo que é pecado, só faço aqueles que eu não sei, uau!
Deixa-me lá ver-vos direito. Os irmãos percebem? Na cruz Jesus limpou os que sabemos e os que não sabemos. Então, um dos princípios que nós precisamos na nossa vida fundamental para nós desfrutarmos da bênção de Deus é vivermos em perdão. Perdoar. Perdoar. Ah, a pessoa não pediu perdão. Está perdoado. Está perdoado. Ah, está perdoado. Há muitas pessoas que dizem, ah, isso está esquecido. Não, isso é assim um bocado estranho. Porque nós não esquecemos aquilo que nos fazem. Quando alguém nos faz mal, dificilmente nós esquecemos. Alô? Por que estão a olhar para mim assim hoje? É ou não é? Nós não esquecemos, irmãos. Fiz mal, então vou esquecer. Não esqueço. Mas sabe o que é perdão? Não significa esquecer. Significa que nós deixamos de ter dor por causa daquilo que a pessoa fez. Está perdoado. Nós lembramos, mas está perdoado. Não é para ser falado, não é para ser contado, não é para andar a espalhar. Não, está perdoado. Já não tem dor, está perdoado. Isto é perdão. E nós necessitamos de viver em perdão. Viver como ele viveu. E quando vivemos como ele viveu, nós vivemos em perdão. E quando nós vivemos em perdão, nós estamos a aplicar os princípios que garantem a nossa prosperidade, a nossa vida, a nossa saúde. Porque as pessoas que não perdoam vivem amarguradas, abatidas, estressadas, doentes. Alô? Algumas, a falta de perdão é tão grande, tão grande, tão grande, tão grande, que até cria cancro. Porque a falta de perdão mata. A Bíblia diz que aqueles que não perdoam são entregues aos atormentadores. Os irmãos sabem que a palavra cancro vem de uma palavra grega que significa demónio. Por isso é que na nossa linguagem portuguesa se diz o cancro benigno e o cancro maligno. Não há cancros benignos, irmãos. Doença não é benigna. Doença não está no nosso corpo a ensinar nada. A doença que vem a nós é para desaparecer, porque nós não precisamos de doença alguma no nosso corpo para aprender o que quer que seja. Nós aprendemos na palavra de Deus. É seguindo as instruções de Deus. Ah, eu aprendi muito quando estava... Não, se calhar quando estava doente aproximou-se, foi de Deus. Isso é diferente. Não aprendeu por estar doente, aprendeu porque se aproximou de Deus. Ah, eu aprendi muito no tempo em que não tem dinheiro. Aprendeu nada. Você chegou a Deus cheio de medo, precisava de dinheiro. Aprendeu, não foi por causa das circunstâncias. Aprendeu porque buscou a Deus e viu que Deus é fiel. Mesmo no meio da infidelidade. Ele é fiel. Por que é que há pessoas... vivem, e vivem, e vivem. Yeah. Coisas nas suas vidas, irmãos. Parece que não transparecem essa glória de Deus. É porque as pessoas têm Jesus no coração, mas não aplicam os princípios de Jesus. E nesta manhã, para concluir, e os irmãos dizem amém, glória a Deus, para concluir, deixe-me dizer-lhe, é muito importante nós mudarmos a maneira de nós vermos as coisas. Muito importante. A Bíblia diz, como imaginou em sua alma, assim é. Diga lá, como imaginou, assim é. Não é será ou foi, é. É presente. Como imaginou em sua alma, assim é. E realeza pensa em grandeza. Os irmãos, nós vivemos num país onde não há um rei, mas há um duque. Os irmãos, por acaso, já viram o duque a ir aí ao bairro mais pobre procurar a casa mais pobre, mais velha, para ele viver? Já? Não. O duque, quando vai procurar uma casa para ele, vai procurar o melhor. A casa dele é tão bonita, tão boa, que até fazem da casa dele espetáculo. Todas as pessoas que vão à cidade dizem que quando o duque vem à cidade, fica ali. E toda a gente tira fotografias.
Nós precisamos de mudar a nossa mentalidade. Nós somos realeza. Diga comigo nesta manhã, eu, diga com convicção, eu sou realeza. Uau! Uau! Uma mulher com um fluxo de sangue, uma mulher cujas circunstâncias eram horríveis para a vida dela. Está escrito no livro de Levítico que as mulheres que tinham um período de sanguíneo mais prolongado durante todos os dias, diga lá comigo, todos os dias, daquele período sanguíneo, diga, daquele período sanguíneo, eram imundas. Imundas, irmão, sabe que é uma coisa. Uma coisa imunda. Quando os meus netos se distraem e fazem alguma coisa pela fralda abaixo, eu fico muito contente de ver os pais ir lá me dar a fralda. Mas eu olho para aquilo e digo, ops, até já. Mas às vezes é tão imundo que o cheiro fica lá um bom bocado. Tem que pôr perfume. Ainda bem que são os pais que mexem naquilo. E a avó. Graças a Deus que eu sou mesmo realeza. Mas os irmãos estão a perceber? Éramos assim. E a mulher, durante o período sanguíneo, era imunda. Diga lá comigo, imunda. O que ela tocava ficava imundo. Onde ela se sentava ficava imundo. Se ela cumprimentava alguém, a mão dessa pessoa ficava imundo. Se ela dava beijinho a alguém, a pessoa tinha que tomar 50 vezes bem, ficava imunda. O que a mulher tocava ficava imundo. E uma mulher, 12 anos, diga lá comigo, 12 anos. E ontem, quando eu estava a estudar a Bíblia, fiquei muito abençoado com este pensamento. Eu estava a estudar e até fui logo pregar para a minha mulher, que ela tem que ser sempre a primeira a ouvir a pregação. E eu fui logo pregar, olha só o que Deus falou comigo hoje. Eu não sou muito numerologia, mas o número 12 significa governo. Significa autoridade. E aquela mulher, durante 12 anos, foi considerada imunda. Não é 10 dias, não é um dia, não é 12 dias, não é um mês, não é 2 meses, é 12 anos. O que é que significa? Que aquela mulher vivia debaixo de um domínio de imundície. O que dominava a vida daquela mulher era a imundície. Mas aquela mulher ouviu falar da pessoa de Jesus, mas também ouviu falar dos princípios de Jesus. E diz que ela começou a mudar no seu coração alguma coisa. E ela começou a dizer no seu coração, se tão somente eu tocar na orla do seu manto, eu sararei. Eu sararei. Uau! Que coisa gloriosa. Ela era imunda. Ela, para chegar aonde Jesus estava, ela tocou em dezenas de pessoas que ficaram imundas. Alô? Mas quando chegou a Jesus, e eu tenho cara de Jesus, não tenho? Eu sou a parte bonita de Jesus. A parte feia ficou lá na cruz com ele. A parte bonita está aqui hoje, hein? E Jesus tinha o seu manto. E a Bíblia nos diz, lá em Malaquias, que o sol da justiça nascerá e nas suas bordas há vida e há cura. E as bordas do manto, se os irmãos repararem, tem aqui a cor azul, e a cor azul é graça. A cor branca é pureza e é justiça. A cor azul é graça. E quando Jesus andava, ele tinha o seu manto, idêntico a este, e aquela mulher, se tão somente eu tocar na orla, isto são as orlas, está a ver, irmão, aqui.
eu vou ficar curada. Porque na sua orla há vida, há saúde e há cura. E quando aquela mulher foi e tocou, ela recebe a graça. Diga comigo, e a graça é dom. Não é merecida, é recebida por dom. Não é porque nós fizéssemos alguma coisa para merecer a graça. Não, nós não fizemos nada. É dom. Deus deu. E aquela mulher imunda, quando vai e toca na orla, algo de extraordinário acontece. Debaixo da lei, escuto com ouvidos de ouvir, debaixo da lei, quando o imundo tocava em alguma coisa, ou quando alguma pessoa tocava no imundo, ficava imundo. Mas agora, debaixo da graça, quando o imundo, neste caso a imunda, tocou na graça, em vez da graça ficar imunda, a imunda é que ficou cheia de graça. Uau! Quando alguém tocava no leproso, ficava imundo. Mas quando Jesus tocou no leproso, não foi Jesus que ficou imundo, foi o leproso que ficou curado. Amém. Então, nós somos realeza. Diga lá, eu sou realeza. Eu não tenho que andar com um manto destes. Pois já não sou judeu, não é? Sou cristão. Eu não tenho que andar com um manto destes. Eu não tenho que apregoar que é muito bom andar com um manto deste, porque quando as pessoas tocam aqui na orla vão ficar curadas. Não, eu não preciso disso. Há uma coisa que eu preciso saber. É que agora eu sou realeza. E a realeza está escrito da realeza, que bendito é o fruto do meu corpo. Está escrito, Deuteronômio 28. Bendito é o fruto do teu corpo. E porque eu sou realeza? Porque o irmão é a realeza. Quando o irmão toca em alguma coisa imunda, essa coisa passa a ficar pura. Pura. Quando o irmão toca em alguém doente, o doente fica curado. Quando o irmão chega, o lugar à sua volta muda. Por quê? Porque o irmão muda as coisas à sua volta. Porque nós somos realeza. Diga lá comigo, eu sou realeza. Mais uma vez, eu sou realeza. Aleluia. A importância de nós vivermos nos dias que se chamam hoje, entendendo no nosso coração que nós somos realeza. Já fomos abençoados com todas as bênçãos espirituais, recebemos a pessoa, recebemos a pessoa de Jesus, aplicamos os princípios de Jesus, recebemos o que a pessoa atrai à nossa vida. Ao aplicar os princípios, vivemos de acordo com o reino, e o reino de Deus é vida, é saúde, é graça, é justiça, é riqueza, é prosperidade, é vitória, é sucesso, é grandeza. Deus deu-nos o exemplo, Deus deu-nos um quadro, uma figura disso. Os irmãos sabem que os espias, eu disse que ia terminar há bocadinho, não disse, mas agora é que eu vou terminar. Há bocadinho era só para saber se vocês estavam atentos. Hã? Agora vou terminar. Deus mostrou-nos como é que Ele quer que nós vivamos, irmãos. Quando tirou o seu povo do Egito e o transporta para uma terra fantástica, Deus disse: aquela terra mana, leite e mel, é terra abençoada. Vocês vão viver em cidades que vocês não construíram, vão habitar em casas que não edificaram, vão comer daquilo que não plantaram, vão beber de poços que vocês não abriram. Isto é realeza. Mas aqueles homens desconfiaram daquilo que Deus disse. E chegaram a Moisés e disseram a Moisés: é bom nós irmos espiar a terra. Então Moisés buscou a Deus e Deus disse: vocês são mesmo uns jezinhos. Vocês nunca leram isso na Bíblia? Está lá nas entrelinhas. Vocês são mesmo uns jezinhos. Eu já disse que é bom, porque é que vocês querem ir espiar? Mas pronto, já que querem, olha Moisés, escolhe aí um dos príncipes dentro das 12 tribos. Foi uma vontade permissiva, não era a vontade de Deus, foi permissivo. E quando eles foram, Deus deu-lhes a lição. Deus mostrou-lhes a lição.
Diz que eles viram as coisas e tal, e alguns deles focaram-se, de facto, uau, isto de facto é terra boa, mana leite e mel, isto é terra próspera, isto é terra abençoada. Os irmãos sabem o que é que eles trouxeram lá da terra? Normalmente só falamos das uvas, não é? Mas a Bíblia diz que eles trouxeram, diga lá comigo, romãs e figos. E também trouxeram um cacho de uvas, que era necessário dois homens para carregar aquele cacho. Vamos falar das romãs. As romãs significam fertilidade, crescimento, divino, multiplicação. Os figos significam longevidade. A figueira é uma árvore que dura muitos anos. Os figos significam prosperidade. Então, quando eles trouxeram os frutos, eles trouxeram as romãs, o quê? Vocês vão habitar numa terra que manda leite e mel, é uma terra abençoada. Vocês vão experimentar aquilo que vocês nunca imaginaram, porque sou eu o Senhor que vou fazer isso. É divino. Quando eles trouxeram os figos, vocês vão experimentar de paz, vocês vão experimentar de segurança, vocês vão experimentar longevidade. Mas porque Deus nunca deixa as coisas a meio, Ele deu o quadro completo. Um há um homem à frente, outro homem atrás, no meio um cacho de uvas, uvas, fala-nos de vinho. Vinho fala-nos de sangue. Sangue fala-nos de Jesus. Sem derramamento de sangue não há remissão. Ouça bem, não é cobertura, é remissão. O pecado desaparece. Então o que Deus mostrou para eles, vocês vão habitar numa terra onde vão ter longevidade, onde vão ter segurança, onde vão ter fertilidade, onde se vão multiplicar, onde vão fazer aquilo que eu tenho determinado, onde vão ser prósperos, onde vocês vão ser verdadeiramente abençoados, mas tudo isto por causa do meu filho. Do meu filho. Portanto, ainda que nós passemos pelos rios, ainda que nós passemos pelos mares, ainda que passemos pelo fogo, nesta manhã nós precisamos saber, nós somos realeza. Continuamos a ter romãs, continuamos a ter figos, mas tudo isto por causa do filho. Os irmãos sabem que as romãs e os figos também estavam lá no templo e as romãs estavam lá na orla do sacerdote? Simbolismo que nós precisamos de entender. Nesta manhã, nós não vivemos mais o simbolismo, nós vivemos no reino. Nós somos habitantes do reino. Por isso nós somos realeza.